bicicleta que eu estarei usando vai ser essa aqui, ó. Uma bicicleta antiga, né? Coloquei essa roda aqui, que essa roda aqui também não é dela, mas vai servir. Já tá com essa catraca aqui de marcha aqui só com quatro, né? Eu vou usar essa pequena. Tô aqui com a corrente porque não tinha corrente, então eu estarei colocando a corrente aqui pra gente tá podendo fazer o vídeo, né? Vamos ver aqui como é que vai ficar com a corrente. E apertar com os parafusos que eu ainda não apertei. E vou usar essa catraca. Ela tá faltando ainda aqui uma engrenagem, né? Só que eu vou dar um ponto de solda nela aqui por trás, pra ela não, pra ela poder ficar fixa, né? Que não dá pra apertar, que tá faltando um dente. Vou usar também essa peça aqui, ó. É um tubo e dois pedaços de barra. Ele já é pronto aqui, que já era de um outro vídeo meu. E esse eixo aqui, que é de amortecedor. Agora eu vou consertar aqui essa catraca. Ó, desse lado aqui eu soldei um tubo, porque o buraco daqui era muito grande, né? Aí eu pontei aqui a catraca, pra ela poder ficar fixa, né? Que ela tava movimentando, que tá faltando uma engrenagem dela. E soldei essa peça aqui, né? Com a barrinha, ó. Deu uma alinhada mais ou menos, né? Não tá bem balanceado, mas vai dar para entender aí, pessoal. Pronto, pessoal, depois daquela peça ali pronta, né? Eu peguei aqui uns pregos, né? Eu soldei a cabeça deles assim, emendada. Aí tenho aqui umas esferas que ela não, para ela poder não sair daqui, né? E eu estarei fazendo isso aqui, ó. Agora estarei soldando aqui, né, com a esfera, mas que ela fique solta aqui dentro, tá, pessoal? Que ela fique assim deslizando com essa folgazinha aí, ó. Pronto, pessoal, fiz as duas gaiolinhas, ó, já com a esfera presa dentro, né? Aí para juntar esse outro lado aqui eu coloquei um pedacinho também de prego também nas pontas, ó. Vai estar bem folgada. E ele vai ser assim. E esse outro prego aqui vai servir como batedor. Então será soldado aqui, ó. Solda aqui desse lado. E solda desse assim, vai ficar assim. Pessoal, ficou assim, ó. A esfera na parte de baixo, né? Agora vamos fazer a parte daqui. Pronto, depois de ter colocado aqui, né? Coloquei uma peça aqui para não encostar. Fiz aqui uma arruela por rolamento com um pedaço de tubo. Esse outro lado aqui também. Coloquei um parafuso aqui, ó.
aqui na bicicleta já tá a corrente já no canto, né? Então agora essa peça aqui eu vou estar colocando ela bem aqui, ó. E essa parte aqui vai ficar encostando aqui no pneu. Ok, pessoal. Coloquei aqui, ó. Esse sistema, pessoal, ele deveria ter que ter uma mola, né? Para poder prensar ele aqui para ficar bem fixo no pneu. Mas eu não coloquei, aqui eu fiz só uma um projeto, né, para fazer a demonstração para vocês, como se aqui fosse o passador da marcha, né? Ou então a catraca movimentando. Assim, para quem não viu o meu outro vídeo, que é esse outro vídeo que está aparecendo aqui na parte de cima, que também é um variador feito de com um motor a gasolina, né? E eu fiz com dois desses. E agora o meu experimento foi fazer para uma bicicleta, né? O meu pensamento sempre foi fazer uma bicicleta que evitasse de tirar esses cabos de freio e as marchas se passassem sozinhas, como um variador para a bicicleta. Então agora aqui eu vou fazer a demonstração para vocês. Vou fixar bem aqui a bicicleta. Ah, pessoal, vou ficar pisando aqui nela para ela não... E percebam lá, ali é o variador. Estão vendo lá, ó, a mola? E ela volta. Tá meio ruim aqui, pessoal, porque não tá bem fixo. Eu vou tentar fixar ela ali na morsa, a bicicleta, para ver se segura melhor. Para me segurar ali, né? Mas vamos fazer assim, eu tô tentando segurar aqui com o meu pé. E a marcha que eu coloquei aqui, ó, foi uma marcha, a marcha mais pesada, né? Não ter colocado ela um pouquinho mais leve. Como eu falei para vocês, se tivesse uma mola lá, acho que teria ficado melhor. Então percebam lá o variador. Veja que ele aumentou e agora ele vai diminuir, ó. A partir das esferas, né, que fez essa corrida dela aí. Vamos lá mais uma vez. Outro de novo. Diminuindo. Espero que você esteja percebendo aí, tá, pessoal? Que vocês veem aqui, ó, que a mola ela diminui, tá? Vocês podem perceber aí que o giro está fazendo com o pneu e a mola está diminuindo. O problema é porque eu tô segurando aqui com o meu pé, ó, e aquela parte ali fica solta. E eu tô filmando só com um lado aqui da... com a minha outra mão, e essa daqui eu tô pedalando, tá, pessoal? Vou fazer mais uma vez assim e vou ver se eu consigo fazer outra forma, colocar um suporte aqui pra fazer de novo pra vocês. Olha só, percebam aqui a mola aqui, ó. Aqui não dá pra ver direito, né, que ela tá se movimentando, e o pneu aqui ele tá girando pouco, tá, pessoal? E ele já tá fazendo ali a mudança das marchas, como se fosse. Percebam, vocês podem olhar também para a roda, que a roda está girando devagar, ó. Olha lá a mola.
Então aqui, pessoal, eu consegui colocar ela aqui no no suporte, né, a câmera. Coloquei aqui, substituí a mola, que a mola eu te coloquei o alicate de solda aqui, a mola queimou aqui e quebrou, troquei. Passei um pouco de óleo, né, para poder ficar mais macio. E agora aqui desse jeito aqui, eu tô segurando aqui na sela aqui com meu pé, né? E o outro aqui no guidão aqui com a com meu outro pé. Então agora vamos fazer o funcionamento para vocês verem. Ah, vai bater aqui na câmera, peraí. Pronto, assim. Pronto, pessoal, agora vamos fazer um novo sistema, né? Só que dessa vez vai ser com o câmbio, porque o certo não era com a catraca não, tá, pessoal? O certo é com o câmbio, porque a catraca era só uma demonstração, e o câmbio aqui, ele é como se você estivesse girando aqui, né? E o câmbio, ele vai fazer o movimento e passar as marchas aqui. Então agora eu vou fazer aqui um sistema, né? Mas para isso, com esse cone aqui, se a gente entortar ele assim um pouquinho pro lado, ó, ele tiver essa folguinha assim, ó, puxando assim, assim normal, ele vai bem, né? Mas se a gente fizer assim, ó, puxando ele para cá pro lado, né? Ele não corre, ó. Tá vendo? Se ele fizer esse movimento aqui. Então estarei fazendo aqui uma peça feita com um rolamento para poder estar deslizando melhor, né? Porque se assim, se tiver alguma, quando tiver alguma peça empenada, se ele fizer esse balanço aqui, ó, ele não vai se abrir, tá?
Então eu vou fazer aqui uma peça aqui com três rolamentos, mais ou menos assim, né? Com um pedaço de tubo, que é para ele correr bem. Vou fazer com esse tubo aqui, ó. Então, pessoal, cortei o tubo assim desse jeito. Não ficou perfeito, tá? Mas vai dar para fazer. Aqui, ó, cortei uns pedacinhos de eixo, um rolamento, que eu vou estar soldando aqui desse lado e desse outro. Só que vai ser com dois rolamentos assim, ó, nos furos, né, que é para quando entrar aqui o eixo aqui, ele deslizar melhor. Aí, pessoal, ficou desse jeito. Sim. E agora aqui no eixo, agora desliza melhor, porque pelo menos se ele fizer esse movimento aqui, ó, ele mesmo assim ele vai, tá? E vem, ó. E já com esse aqui, né, se a gente ele tiver um movimento falso, ele não vai se abrir. Então agora aqui eu vou cortar aqui um pedaço dele, desse tubo. Pronto, pessoal, depois de cortado, né, depois só passar um óleozinho para deslizar melhor. Eu fiz ele um pouquinho apertado assim, né, que eu tinha soldado só um lado. Aí agora eu soldei os dois, né. Deu uma apertadinhazinha, depois passar um óleo nele aqui, fica mais macio. Agora aqui, ó, que eu já tinha feito essa peça aqui, né, soldei o câmbio aqui, um pedaço de prego, né, com vergalhão, soldei aqui nessa parte aqui de cima aqui do rolamento. Esse rolamento aqui eu já tinha usado, tá, pessoal, para outros vídeos, vou reutilizar ele. Ele já tem solda. Então eu vou soldar essa parte aqui, ó, aqui na parte dessa, nessa parte do meio do rolamento, para essa outra parte aqui não girar junto com o eixo, ficar livre. Pronto, pessoal, já amaciei, ó, soldei o rolamento, só soldei aqui nessa parte aqui de dentro, tá, pessoal, junto aqui com junto com esse eixo, na parte do meio do rolamento. Essa parte aqui vai ficar livre, como eu falei para vocês. Com o rolamento, ó, eu posso puxar ele assim, ó. Ele vai do mesmo jeito, ó, entortando ele assim, fazendo força assim, ó. Ele vai ainda por causa dos rolamentos, né? Vou fazer um giro aqui e segurar essa parte aqui para vocês verem. Vou girar aqui, né? Olha só. Esse aqui precisa amaciar mais um pouco ainda, né? Mas pode ver que essa parte aqui ela não gira. E eu tinha cortado aqui, tá, pessoal, para eu poder estar alinhando aqui, mas não ficou bem balanceado. Então agora eu vou voltar a soldar de novo aqui em cima. Essa mesma peça aqui desse jeito. Vou soldar ela aqui, mas vai ficar meio... vai ficar empenado, tá, pessoal? Não vai ficar direitinho, mas vai dar para entender. Depois que eu soldar essa parte aí, vou pegar esse um eixo desse aqui, né, e vou colocar aqui, ó, só para ele servir de guia e também para ele não girar junto, né, junto com o enrolamento. Vai ficar assim, ó. E esse eixo aqui vai ficar soldado aqui no quadro da bicicleta. Pronto, pessoal. Depois de substituir a catraca, né, para esse aqui, ele vai ser como se fosse o passador, pessoal, porque eu não consegui colocar, né, eu tô até com ele aqui, ó, eu ia colocar só um pedaço aqui, ó, com solda aqui, né, só para poder fazer aqui o movimento, né, como se estivesse passando as marchas. Só que ele tá muito empenado, pessoal, e tá vibrando muito. Então, através dessa vibração, ele não tá vindo, né? Mas ele dá certo, tá, pessoal?
No caso, ele seria mais ou menos isso aqui assim, né? Para quando você estiver pedalando ali, as marchas aí se passando sozinha. Vocês verem aqui, né? Que como eu mostrei lá no vídeo, eu coloquei aqui na pesada. Não ter colocado mais leve ali, que tá muito pesado aqui para mim pedalar. E a coroa aqui, ela é muito grande. Então, esse prego aqui, que eu ainda coloquei, eu coloquei essa mola, mas ficou muito mole, né? Então eu coloquei outra aqui, né, para ajudar a puxar também ele, para poder estar voltando as marchas. Que só essa daqui tava muito fraca, e eu não tenho outra, eu tenho uma mais forte, mas aí ele, então ele não vai se abrir. Então eu coloquei só esse outro pedacinho aqui para ajudar, enganchei aqui, né? Coloquei o guia, ele vai para lá, ele sai. Era para ter mais outro aqui, né? Pra ele não girar nem para lá e nem para cá. Só que só para demonstração, então ele vai só correr aqui, como se tivesse passando as marchas aqui, tá bom? Quero que vocês me entendam aí, tá, pessoal? Então agora eu vou posicionar aqui a câmera para vocês verem aqui como é que ficou o movimento. Aí, pessoal. Vocês podem ver aqui, ó, que tá empenado aqui, ó. Não ficou perfeito. Pode ver que ele tá com um balanço aqui, ó. Olha só. Então, esse aqui ele vai ficar vibrando se eu colocasse aqui a catraca, tá, pessoal? O passador de marcha. Mas vocês vão me entender aí, né? Assim, como se as marchas estivessem se passando sozinhas. Vocês perceberam aqui a vibração aqui, ó, no prego? Ele tá empenado aqui, tá, pessoal? Isso aqui também poderia ser como se fosse um cabo, né? O cabo da marcha aqui, puxando ali o próprio passador. E se vocês perceberem aqui na roda, pessoal, a roda tá girando pouca, viu? Ela não tá com uma girada girando forte, não. Ela tá rodando pouquinho, pouquinho, e ela já tá passando aqui como se estivesse passando as marchas. Podem ver que a roda, ela não tá girando tanto. Perceba aí que a roda, ela está girando bem devagarzinho, lenta. Então, meus amigos, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostaram, pessoal, deixem aquele like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificação, e assim que eu postar um novo vídeo, vocês serão notificados. Compartilhe também a ideia com seus amigos e deixem aí nos comentários o que vocês acharam aqui do variador para a bicicleta, né? Para estar passando as marchas sozinho. Então, muito obrigado, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.
Música